Vamos Senhor! Viva Deus! Vamos Senhor! Viva Satanás! Vamos Senhor! Para cor! Vamos Senhor! Para cor! Vamos Senhor! Para cor! Vamos Senhor! Você viu do cine, ele amarrecia. Vem os reinos perantes, que a mãe foi da bebia. Você viu do cine, ele amarrecia. Vem os reinos perantes, que a mãe foi da bebia. Você viu do cine, ele amarrecia. Vem os reinos perantes, que a mãe foi da bebia. Você viu do cine, ele amarrecia. Catalina!